Bom, bota a gororoba na mesa, não aguento mais de fome. Isso não é vida. Assim não pode continuar. Vê se muda de profissão. Você não tem tempo pra nada. Não come, não dorme, não toma banho. Ah, você toma muito banho. Todo sábado. Traz logo isso, larga de conversa. Olha aí. Vê como tá empastado, né? Claro, ficou até agora em cima do fogão. Eu vou comer com a mão, é? Antes tivesse ficado no interior. Ah, é? Tava bom, não? Filho doutor. Pra quê, filho doutor? Só se for pra curar a tua saúde que tá se estragando. Quer fechar essa boca aí, quer? Quer saber de uma coisa? Eu não aguento mais. Você parece que não sabe fazer outra coisa? Vai é comer macarrão pra cabeça já, tá bom? Ah, Outra vez nesse rádio, caipira. Você faz mais barulho que a tomada do outro. Vai dormir que deu mais sono. Pouca vergonha. Deixar o rádio nessa altura. Vai parar, mulher, que você vai levar macarrão pra cabeça já, hein? Jogue! Pois sim, meu macarrão é que não vai. Sabe o que os vizinhos estão dizendo? Que nós somos caipira, que nós nunca tivemos rádio. Nunca tivemos, né? Olha, você vê se você toma jeito, viu? Eu não aguento mais. Eu qualquer dia largo tudo aqui e vou-me embora. Olha aqui, mulher. Você quer saber de uma coisa? Eu tenho rádio pra tocar. Eu tenho mesa pra sentar. Eu tenho casa pra ficar. Mas com você aqui dentro, com essa língua, nem o diabo fica. Você dá azia até em bicarbonato. Eu vou comer na rua. Vai! Vai, bestia macaco. Na rua? Ah, dona Viúva, qualquer dia eu me jogo do viaduto. Que bobagem, vida de pobre assim mesmo. Vamos lá pra dentro. Não, lá dentro não, e a senhora também toma cuidado com essas línguas aí. Se a gente for ligar pra tudo isso, morremos todos loucos. Vamos, vamos pra dentro. Que foi? O seu carinho entrou na casa da Viúva. Augusta, querida, que desastre, que vergonha, meu Deus. Vale, mulher, que coisa. O seu marido. Já sei, tá almoçando no meio da rua. Nada disso, farrapato, tá dentro da casa da viúva. Eu vi com esses olhos. Não, eu conheço o marido que eu tenho. Ah, você conhece o marido que tem? Eu avisei, hein, bom. A Isabel foi lá. Não sei de nada. Contei tudo pra Augusta. Estou falando mal da viúva. Vocês precisam ver. Coitado. Meu Deus, como ela é amiga da viúva. Essa sua mãe. Tem que curar, hein? Tem coragem. Ainda tem um restinho. E o vinho é do bom. Muito obrigado. Almoçar de boné é pecado, seu carinho. Como é que vai a vida, dona viúva? Sempre lutando. Trabalhando e lutando sempre com a língua do povo. É, com o povo ninguém pode. É mesmo, mulher viúva não tem Deus pra nada. Tem uma coisa que a senhora falou que eu nunca tinha reparado. Viúva, quando namora, o povo fala que é sem vergonha, né? É mesmo. Quando o marido morre e ela casa depressa, eles falam que não gostava do marido. E se ela arranjar emprego? Viúva não pode conversar com homem, não pode sair sozinha. Não pode fazer nada, né? Ah, é. Deus me livre, eu não queria ser viúva, não. Olha, por mim, por minha mulher, a senhora pode ir onde quiser. Ah, muito obrigada, seu carinho. Nós se conhecemos há tanto tempo, né? A senhora e sua irmã têm sido tão boa pra nós. Ah, muito obrigada. Olha, eles estão sentados e bebendo. Que vergonha. Na luz do dia, o mundo está perdido. E não se beijaram? Não. Isso vai acabar em pancadaria.
Vai ter briga. Esse é lugarzinho barulhento. Eu vou chamar a rádio patrulha. Chama também o carro de preso. Eu que criava dos colégios. Depois casei com o insignificante e vim parar aqui. Eu? Sei falar inglês, francês, mas vou falar com quem aqui? Augusta já entrou na casa dela. Tomara que a viúva apanhe. Eu ainda ajudo. Por que vocês vão trabalhar em vez de ficar falando mal da vida dos outros? A polícia já está a caminho. Ainda bem, assim não acontece nada na vida. A polícia aqui ficou sossegada. Graças a Deus, que tudo vai terminar em paz. Mas que estupidez. Não adianta, Cezé, ninguém acredita. Adianta sim, para a nossa satisfação. É por isso que eu sou. Eu também sou, graças a Deus. Também com essa cara. Tem briga na rua, estão descendo a ripa. Essa rua é do diabo, tem sempre briga. Elas entraram nessa casa. Ah, senhora, por favor, todos para fora. Vamos, vamos. Lá dentro ainda tem uma. Senhora também, para fora. E eu, doutor? O que houve? Por enquanto não houve nada. Por que chamaram a polícia, então? Porque ia ver. Então foi bom ter vindo cara de preso. Fez bem, porque aqui não há briga sem prisão, doutor. E eu é que não tenho nada com isso. Quem chamou foi? Eu não. Não me meta em crenca. Você já conhece meu marido. O que, que tem o seu marido? Chama ele e apanha os dois juntos. Tá vendo? Ela é mulher de cortiço mesmo. Cortiço? E você não mora aqui também? Tá querendo bancar a Grampina. Por quê? Se não gosta, por que não muda? Você é que devia se mudar e assim nos deixava todos em paz. É isso mesmo. Eu gosto dessa rua por isso. Não precisa gastar pra ver se... Olha por fora de você, eu não fico. Cala essa boca! Você só quer pra fazer mexerico. Repete isso que eu te quebro a cara. Você não é mulher pra isso. Não, eu te mostro já. Me leva! Me leva! Ai, meu filho! Ai, meu filho! Aí, Isabel! Não me esqueça! Me leva! Você é mulher de chá! Você é mulher de chá! Você é mulher de chá! Mas é assim, não tem nada que a briga do chão. Respeito, gente! Respeito que eu tenho filha pequena. Respeito, minha gente. Eu tenho filha pequena. Tenho. Passa a navalha dela. Desculpa, é você que é muito horrível. A culpa é você. Eu e a mulher de Gatinha. Espera aí, doutor. Deixa essas mulheres brigadas. Deixa elas. Deixar? Mas estamos aqui para evitar. Então recolhe tudo pro carro de preso para não perder a viagem à toa. Todo mundo para o carro de preso. É. Resolveremos na delegacia. É. E o senhor também vai. Espera aí, doutor. Não tem nada com isso. Eu vim aqui foi só para apartar. Ah!
graças a Deus que agora vamos ter paz na vida. Amanhã vou trabalhar.